só estou aqui na casa de Catiane, onde está sendo construído o banheiro da casa dela e cavando a fossa aqui do lado. Então, vou mostrar para vocês como está sendo o serviço, as doações que nós recebemos e vou mostrar tudo para vocês aqui. Já peço que deixe aquele joinha no vídeo e se inscreva no canal, se não for inscrito. Kleber é bem trabalhador, minha gente. Olha o tanto que ele já cavou. 2 metros. 2 metros de profundidade. A caixa de água de Catiane que ela tinha era essa. Agora ela tem uma de 1.000 litros. E compramos uma pia também para substituir essa aqui. Aí também vamos fazer 2 paredes aqui, 2 suportes de tijolo para colocar a pia nova, que a pia que ela tem é essa. Então vai ter uma pia melhor. Ô, Catiane, a pia nova tá onde? Pronto, aqui já tá a pia nova, aguardando, né? A pia do banheiro e o vaso chegou também? Chegou. Pronto. Aí a pia tá bom. Pode deixar aí. Uhum. E Catiane é bem limpinha, né? Sempre que eu chego aqui, tá as camas bem arrumadas, tudo bem limpinho. Tá de parabéns, né, Catiane? O fogo tá deixando as panelas pretas, né, que caiu. O quê? O fogo. Eu acho que é porque tá chuva por dentro. Deve ser, né? É. E eu quero agradecer a Hernani, que mora em Suzano, São Paulo. Ele mandou R$50, ajudou a comprar uma linha que vai utilizar aqui. E também teve um inscrito que mora no Rio de Janeiro. Ele ajudou com R$200. E eu consegui comprar um vaso sanitário no valor de R$220. Então, muito obrigada a você que mora no Rio de Janeiro, que não quer se identificar. E teve José Antônio, de Paulo Lopes, Santa Catarina. Ele mandou um valor de R$100, onde eu comprei 11 ripas, joelho de 100, cano de 100. Enviei para ele todas as notas fiscais, os doadores. E enviei para eles e já fiz o pedido. Aí estamos precisando das telhas e da mão de obra do pedreiro. E se estamos agradecendo já desde já a ajuda de vocês, tá certo? Então eu quero agradecer de coração ao Clube Master de Futebol de Canhotinho, que mandou para você esses R$100. Você tem alguma coisa a dizer a ele? Tem, diga aí que obrigado. Sim. Isso serve muito. Vai ajudar muito, né? Vai. Pronto. E também teve um que mandou mais R$100, está aqui. E muito obrigada, te abençoe por essa grande ajuda. E também aqui, obrigado. Ficou feliz, né? Vai ajudar muito. Muito feliz, vai ajudar muito. A caixa que veio para a Catiane foi uma de 1.000 litros. Então, a inscrita de São Paulo, ela pagou a diferença, porque não tinha na loja a de 500 litros. E ela achou melhor a de 1.000 litros. Então, já está pago. Foi uma inscrita de São Paulo que mandou. Aqui tem o banheiro que está sendo construído pelo pedreiro Paulo. Bom dia, Paulo, tudo bem? Tudo bom. Paulo fez um banheiro muito agradável, assim, um espaço grande. Dá para tomar banho bem tranquilo e usar normalmente. Olha só o tamanho do banheiro como já está. Então, nós temos de material já esse tijolo, falta alguns... Como? Kleber. Oi, Kleber, bom dia. E esse monte de vaca, Kleber? Vamos passar nesta pra cá. É. Aí aqui o Kleber já está cavando fossa. Tá difícil de cavar, não, que tá molinho, tá bom, né? Tá bom. É. Ele é o servente e Paulo é o pedreiro. Então vai ajudar muito. Por que esse banheiro não ficou dentro da casa? Porque dentro da casa não tem como, por conta dessas paredes de taipa. E futuramente, Catiane pretende construir uma casa, então vai usar o mesmo banheiro.
E Paulo mora em Serrinha da Prata, no sítio Caldeirões, né, Paulo? É. Eu gostei do tamanho desse banheiro. Ah, o vaso sanitário fica onde, Paulo? Aqui, o banho lá, né? É, bota aqui. O vaso e a pia. Se quiser o vaso lá e a pia dele. Sim. Olha, pessoal, deixa eu mostrar a vocês porque o sítio que Catiane mora se chama o sítio Riachão. É por conta desse riacho aqui. Aqui, essa estrada vai até a cidade de Bom Conselho. Eu vou mostrar para vocês como está aqui o riacho. Aí aqui é a ponte. É desse rio que Catiane pega a água para utilizar em casa. Que paisagem linda, né? Tem até uma coroa de frade aqui. Então, muito obrigada a você que assistiu o vídeo até aqui. Obrigada a vocês que fizeram as doações. Nós estamos precisando de ajuda para a mão de obra do pedreiro, que ele cobrou um valor de R$800 para fazer o banheiro, deixar ele pronto, fazer também o pezinho onde vai colocar a caixa de água e também um suporte para colocar a pia de lavar roupa. Aí esse valor total ele cobrou R$800. Então qualquer ajuda que chegar, nós vamos pagar ao pedreiro esse valor, tá certo? E mais uma vez eu quero agradecer aos doadores que estão doando 1 litro de leite por dia para a Catiane, seus filhos, né? É um inscrito que não quer se identificar e uma inscrita também. Inclusive ontem eles enviaram para mim o comprovante que pagaram mais um mês, né, para o proprietário das vacas, o fazendeiro que disponibiliza o leite. Então, muito obrigada a vocês que continuam, né, fazendo essa ação tão generosa para ajudar a Catiane e seus filhos. Muito obrigada, Deus abençoe vocês. Então, muito obrigada a todos vocês. Fiquem todos com Deus.